Olha só, tenha determinação para você conseguir juntar dinheiro. Vamos lá? Quanto tem aqui dentro? Quem poupa tem e quem guarda É também tem muito, o olha. dinheiro, gente. Olha só. Eita. Eita, que maravilha, gente. Olha só que belezura de Bom que economia. você Também, gente, economize. Olha só quanto dinheiro.